E é isso aí, pessoal. A gente vem então para uma excursão, tá? Da Garota Verão aqui do Rosário do Sul. E acontece essa tragédia aí, ó. As moças estavam ensaiando, tá? Pra Garota Verão da cidade. E o palco desmoronou. Tem várias garotas feridas. Já veio a primeira ambulância, já levou duas meninas. Agora tá vindo outra ambulância. E olha o jeito que ficou o palco. Uau!